Eu já determinei aos meus técnicos que façam o levantamento de todo o contrato, porque eu, sinceramente, acho essa tarifa extremamente cara. Aumentá-la seria algo inconcebível. Mas nós estamos trabalhando o contrato, analisando a sua segurança, a sua qualidade, se ele realmente está de acordo com o que a lei determina, porque a gente sabe que houve uma antecipação do vencimento para uma renovação praticamente, porque as empresas são as mesmas. Então nós vamos avaliar o contrato como um todo e dentro dele essa questão do reajuste da tarifa que já foi solicitado pelas concessionárias, né? Eu sinceramente não gostaria de tratar exclusivamente do aumento. Eu quero ver a questão do contrato como um todo e aí sim tomar uma decisão e quando for tomar essa decisão, fazê-la de forma oficial, convidando toda a imprensa para poder ouvir, esclarecer sua dúvida, para que a população tenha conhecimento dos fatos.